quando meu filho nascer, vai ter acesso a conhecimento infinito. Com okay. a internet, infinito. Eu não acho, então, que eu faria ela, eu não investiria no conhecimento dela, né? Antes de investir em sabedoria. O que, que é sabedoria, né? Sabedoria seria, não conhecimento técnico, sabedoria seria a leitura dos princípios que são naturais. Então, é o entendimento dos princípios que são naturais. Não é entender que, putz, sei lá, como que faz o café, ou sei lá o quê, o dinheiro, tecnicamente, ativos, passivos. É você entender quais são as leis que são naturais. Aquelas que se aplicam a uma árvore, aquelas que se aplicam ao céu, aquelas que se aplicam ao dinheiro, aquelas que se aplicam às pessoas, porque são princípios, então eles se aplicam a tudo, né? E como ela vai ser bombardeada por conhecimento ao longo da vida, eu iria garantir que eu iria investir para que ela pudesse entender o que são os princípios naturais. Porque se ela entender isso, todo o resto vai ser melhor absorvido, vai ser melhor utilizado. Porque ela vai ter tanta ferramenta com os conhecimentos que se ela não tiver os princípios, ela não vai conseguir aplicar isso aqui da forma correta. Então, eu não deixaria de investir em sabedoria. Porque o resto, cara, conhecimento é abundante, tem em todo canto. O Francis Bacon tem uma frase que ele fala que conhecimento é poder, né? Mas hoje, no mundo que a gente tá, de excesso de conhecimento, para muitas pessoas não é poder. Não é. É um problemaço. É. Conhecimento é um problema, cara. O Google, ele começou a resolver esse problema, só que agora gerou um outro problema, né? Porque agora, o Google, ele trouxe todas as respostas, né? Uhum. Resolveu esse problema. Só que ele não trouxe todas as perguntas, né? Assim, fazer a pergunta é o grande segredo, né? Então, se tá tudo no Google, por que que não é todo mundo bem-sucedido? Porque nem todo mundo sabe fazer a pergunta certa, né? E aqui é muito difícil. Então, você nunca vai encontrar a resposta certa se não fizer a pergunta condizente. Então, o conhecimento, ele não é poder. Ele com certeza não é. Hoje o conhecimento virou commodity. O conhecimento virou commodity, né? E o que é o poder? E quem detém ele? Eu acho que o contexto é o poder. Caraca, que legal isso. O contexto é o poder. Porque não importa o conhecimento que você tem. O que importa... Se estiver no contexto errado, né? Se estiver no contexto errado, né? Pensa você mesmo. Você é um cara que você tem uma bagagem incrível de muita leitura. Várias vezes, né? Você já me resumiu trocentos livros e tal. Mas nem todo conhecimento foi útil pra mim. Apenas aqueles que foram aplicáveis ao meu contexto, né? E, porra, demora pra você absorver conhecimento, né? Lembra do tempo, é escasso. Então, cara, você tem que estudar o que você, cara, vai aplicar no contexto e talvez uma outra esfera pra você adquirir um pouco mais de cultura, talvez. Mas, cara, eu acho que o segredo é o contexto. De tudo. Cara, isso sai uma frasezinha, hein? Você quer bom de frases groselas, você... Cara, vai ser uma groselinha aqui agora. Cara, o contexto é o poder, cara. É verdade. É. A gente é baseado, condicionado, moldado pelo contexto. Cara, inevitavelmente. É porque, ó, seu conhecimento, ele tá aqui desde sempre. Tá tudo escrito. Tá há muito tempo, né? Há muito tempo. Assim, o contexto é a arte, né? Porque o contexto foi mudando ao longo dos anos. O conhecimento, não. É, ou pouco, né? Digamos assim. Então, você conseguir linkar os dois é o que vai te dar o resultado. Na internet... Sabedoria. É a tua linha de sabedoria. Sim. É o cara, por sim, exemplo, porque... tem uma situação que acontece. O cara tem um conhecimento. Só que se ele for sábio a ponto de falar, deixa eu pegar o meu, na minha caixinha de ferramenta, dentro desse contexto, ele tem que ter a sabedoria do que escolher, do que não escolher, saber diferenciar uma coisa da outra. Isso. E aplicar dentro daquela situação que ela é situacional. É situacional. É. Cara, eu concordo com você, porque, ó, como o contexto sempre muda, mas o conhecimento não, né? Você precisa, então, aplicar o conhecimento no contexto correto, mas você vai sempre ter dificuldade. O que que sempre vai garantir que você vai conseguir aplicar o conhecimento correto no contexto correto? A sabedoria. Porque ela se aplica a qualquer contexto. Então, se você tiver a sabedoria, qualquer situação da sua vida, você vai conseguir fazer a pergunta certa e você vai conseguir pescar a resposta certa também.